Vamos a Barcelona. Leonardo Oliveira acompanhou desde muito cedo aqui no horário de Brasília. Às 6 da manhã, né? Saiu a sentença. A decisão pela condenação a 4 anos e meio de prisão do Daniel Alves por agressão sexual. Qual é a repercussão, Leonardo? Ficou abaixo daquilo que se imaginava? Ficou uma pena menor? Ele poderá sair antes da prisão? Fala, Leonardo. Boa tarde. Boa tarde, Debona. Boa tarde aos amigos da Gaúcha. Uma repercussão, Debona, que surpreende. Surpreende porque nós imaginávamos, nós ali, o grupo de jornalistas brasileiros e também alguns jornalistas espanhóis, que a pena seria maior. Quando veio a advogada de defesa do Daniel Alves, eu imaginei que a entrevista, que nem chegou a ser uma entrevista, foi um pronunciamento, seria no sentido de que houve uma vitória, porque a acusação havia pedido 12 anos, a pena máxima, né? O juiz havia pedido 9 e o Daniel pegou 4 anos e meio, a pena mínima seria 4 anos. Mas ela disse que não, que vai recorrer, que acredita na absolvição, que o Daniel é inocente. Depois passou rapidamente por ali um dos advogados da equipe de acusação, que a advogada principal não compareceu, e ele disse, não, estamos satisfeitos porque o conteúdo da sentença trata da questão toda de estupro, diz que o Daniel cometeu o ato de violência sexual, que não foi consentido, e isso causou uma surpresa na gente, porque houve uma reversão. Todos imaginávamos que a acusação iria recorrer. Enfim, o Daniel Alves pega 4 anos e meio, já cumpriu 1 ano e 1 mês, vale lembrar que ele está preso desde 20 de janeiro do ano passado. Ele pode, a partir desse 1/4 da pena cumprido, pedir saídas esporádicas, né? Eles chamam aqui de saídas ordinárias. Ele tem direito a 36 saídas, desde que mantenha um bom comportamento. E ele também pode, a partir da metade da pena, progredir para o regime semiaberto. Eu duvido que isso vá acontecer, por quê? Porque a defesa do Daniel Alves vai recorrer ao Superior Tribunal de Justiça aqui da Catalunha, que é a segunda instância. Isso deve sair uma resposta em 8 meses, mais ou menos. Se a resposta não for a que ela acha adequada, ela vai recorrer ao Supremo Tribunal, que seria o nosso STF, aí com sede lá em Madrid, e aí seriam mais 11 meses. Com todas essas etapas se esgotarem, o Daniel já vai ter cumprido mais da metade da pena, ou seja, eu duvido muito que ele vá entrar com esse pedido de progressão. Vale lembrar que o Daniel foi condenado a 4 anos e meio, mais 150 mil euros de indenização, e isso pesou na decisão. Está, inclusive, na decisão que foi distribuída à imprensa, pesou para que a pena seja abrandada, porque mostrou uma disposição do Daniel de ajudar na reconstrução da vida da vítima, embora não vá reconstruir nada, né? Essa é uma marca que é indelével, que vai ser o resto da vida. E também o Daniel vai, depois de cumprir essa pena, ele vai ficar 5 anos em uma espécie de uma prisão preventiva. Preventiva não, numa prisão que ele vai ficar monitorado. Ele vai estar livre, né, mas ele vai estar monitorado, e cada passo que ele tiver que dar, cada viagem, ele vai ter que informar as autoridades espanholas, Debona.